sentido na S+ Projetos. Hoje é o momento da criação, da concepção do projeto, da magia que vem do papel. Estamos aqui, Pedro, Jéssica, Jefferson, o Léo, toda uma retaguarda para começar esse momento tão importante. Vamos lá? Arquitetos, somos um mero instrumento da vontade dos clientes. É ali que nós temos que detectar e passar para a famosa prancheta a vontade deles, a concepção aliada à vontade. Para isso, não depende só do André, depende de uma equipe. Nós temos uma equipe multidisciplinar, mas para esse trabalho nós contamos com alguns arquitetos. Nós temos o Jefferson, o Pedro, a Jéssica e o nosso stakeholder, César. Chega o momento da criação, todos querem participar. E qual que é o grande segredo? Alinharmos os nossos pensamentos, as nossas vontades e aí então formar uma grande egrégora para essa grande criação. Continuidade da concepção do projeto de arquitetura, é muito importante trabalhar em conjunto. Nesse momento, nós vamos formatar um time ainda mais consistente para dar continuidade nesse grande projeto. Esse daqui é o lote, tá? Em questão, vocês já estão acostumados ali com ele. Eu vou passar aqui um pouco, então, da questão do que foi criado, tá? E através de alguns croquis. Ah, volumetria linda, hein? Olha. Essa volumetria é muito importante para ter a espacialidade do lote. Então, o que, que acontece? Nós estamos trabalhando praticamente em três níveis, tá? O nível inferior, por conta do lote, nós estamos trabalhando o que eu chamo de ateliê dela, né? Que é o espaço de escritório, é o espaço onde ela vai trabalhar, ela vai arejar a cabeça, tá? No pavimento terra, então, nós temos um bloco que é o de serviço, que fica à frente, tá? E um bloco embaixo, aos fundos, que é o espaço gourmet. E o interessante é que a gente corta todos esses blocos, criando um grande living. Só que esse living, gente, é uma problemática. O Guilherme não gosta de pé direito duplo. Não? Não. Sério? Sério. Meu Deus. Mas nós vamos vencer isso daí com alguns argumentos que a gente vai criar agora na concepção. E aí, quando então a gente cria esse pé direito duplo, nesse grande living de chegada, tá? Nós colocamos o bloco de dormitórios à frente desse living. O sol da tarde ali vai ser projetado nesses dormitórios. Sendo ele projetado, a gente tem um living mais gostoso. E aí a gente consegue, então, agradar o casal, porque todos os dormitórios vão ter o pôr do sol. Legal. Pôr do sol é interessante ainda. Muito legal. E eu tô achando interessante esse tanto de abertura, que eu imagino que ainda vai vir uma cobertura aqui, mas esse tanto de abertura já tá chamando para uma luz natural, né? Sim. É, nós vamos coroar esses blocos com telhado plano. Aqui a gente já tem a intenção, tá, do projeto. Ela é definida
por planos. Sem paredes. Ah, que sensacional. Quando eu tenho toda essa vegetação aos fundos que se une com o horizonte, a gente consegue buscar um pouco ali daquele pátio externo por interno. E a questão do living que eu comentei com vocês, que é esse living aqui, ó, tá? Nós criamos uma única porta de entrada, porque esse living ele é multifuncional. A Lelinha recebe clientes, os câmeras, os produtores, né? O Guilherme tem um trabalho mais reservado, mas é aqui onde vai distribuir. Tá? E essa porta de entrada principal foi onde a gente detectou lá no briefing, né? Aquele hallzinho que ela tem tímido, acanhado, entendeu? Mas tá bebendo às 11 horas da manhã? Ainda não. Eu tô arrumando as coisas, tô começando a separar as coisas pra levar pra aqui, casa. Pra levar, ó. Ai, a minha pititica vai, né, minha lindeza? Mas você sabe o que eu tô vendo? A Cacau pediu pra gente ver o que são os itens necessários. Necessário é bebidas, todas as bebidas é necessário. As taças, os copos, eu levo os copos. Você leva os copos, eu levo a bebida. Vamos dar uma olhadinha, tem outras coisas que eu queria ver com você, que tem algumas coisas que eu faço super questão de levar. Ô, meu amor, vem aqui no chão, vem. Outra coisa... são essas poltronas. Gente, as poltronas vermelhas tem que levar. É, são lindas, né? Não são? Aqui, mesa, essas coisas. Acho que ah, não. Essa mesa eu não vou levar. Novinha? Amor, mas não combina. Como não combina? Faz combinar. Liga pra Cacau, faz combinar. Não, não tem como fazer combinar. Bom, meu relógio vai, certo? Porque o relógio é a minha avó que me deu. Minha avó que me deixou de presente. Amor, mas o... vamos lá ver ele. Eu acho que não combina. Como não combina? Bom, esse quadro aqui não vai, né? Porque eu já tô levando você, né? Não precisa levar você duas vezes, né? Como assim? Não. Gente, pititica vai pro chão. Gente, essa aqui é o meu quadro, o meu retrato. Como não vai? Não, isso aqui faz parte dessa casa, foi feito pra esse espaço. Eu não vou levar duas mulheres pra casa. Não, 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 pode parar. Espera, vamos falar direito isso aqui. Quem que vai querer vir pra essa casa com um quadro meu? Ótimo, vamos vender então. Vender eu? Você não, teria coragem de me vender? Não, vender o quadro. É bonito, amor, sabe? Não, amor, por favor, tem que levar meu quadro. Ai, meu Deus, esse relógio. Tem 150 anos, minha avó que me deu, tem que levar. Como é que eu não levo isso aí? Como é que eu vou fazer com isso aí? Mas então, justamente, amor, tem 150 anos, a gente tá fazendo uma casa nova. Vai colocar um negócio de 150 anos na casa? Mas como é que eu vou me desfazer de uma herança da minha avó? Ué, você não quer desfazer do meu quadro? Ah, então vou botar os dois juntos, o quadro e o relógio. Aonde eu não sei. Mas a gente combina e acha um lugar, aluga um cofre. A gente aluga. Então fica na negociação. Ou vai quadro e relógio, ou não vai nenhum dos dois. Eu tô achando que o relógio vai ficar então. O quê? Não quer o meu quadro a esse ponto? Prefere largar a mão do relógio do que me levar? Já falei que eu não posso levar duas mulheres pra mesma casa. Então, essa porta aqui é a porta onde a gente consegue esse pé direito, uma casa brasileira. O projeto já chama pra natureza, que pela própria planta a gente já vê o tanto de verde que tem. A gente tem que finalizar isso com uma iluminação natural muito adequada. Perfeito. É, pelo que eu já percebi dos croquis e dos cortes, já está bem alimentado de luz. Sim. Natural. Agora, o que é importante é a gente explorar essa luz para criar efeitos. Essa luz natural. Eu já percebi que na escada ali você fez uma ideia de integração ali com a sala. Vou falar. Na verdade, essa escada que está aos fundos aqui, né? A gente quer deixar ela reservada. Uhum. Mas eu não posso quer, reservar. Não é para apresentar a escada não, de imediato. Não. Ah, tá. Sabe, a gente não quer que ela decida de passarela. Entendi. Ela quer que serviços, nós queremos que serviço em privacidade.
A gente falou da pedra no piso, a gente está falando da pedra enquanto, né, enquanto a pavimentação. Mas também a gente pode pensar em algumas outras, alguns outros materiais, talvez até sintéticos, sim, que deem uma simulação de pedras, por exemplo, não sei, vamos pensar aqui numa gruta. Vamos pensar que de repente a gente quer criar uma sensação de uma luz que vem daquele lugar que a gente não espera. Então vai que... A luz mágica. Exatamente. A gente quer magia. E principalmente natural. Aquela coisa que vai ser dinâmica. A melhor forma de a gente explorar essa iluminação que é gratuita. E a arquitetura projetada em cima disso, que o André fez aqui, eu já percebi formas de a gente já dar alguns destaques nisso aí. É, aí vai a dica. É muito importante essa integração dos profissionais para ter um resultado muito mais satisfatório. Maybe you can start again, but this time you can start by saying goodbye. I know that you're tired. Nada melhor do que chamar reforços para o nosso time. O Light Designer tem um papel fundamental, que é dar a luz. Não só a luz artificial, mas ele vai colaborar com a luz natural. Mas sempre, sempre temos que andar juntos, que é para vender, é para convencer e é para encantar o cliente. Essa é a nossa concepção. O projeto, como eu te falei, já tem bastante referência para trabalhar a iluminação. Só agora questão de dimensionamento para poder fazer até algumas sugestões para alterar ou enfatizar mais a arquitetura com a luz. Sim, né? Sim. Sensacional o projeto do André, eu não esperava menos. E o mais interessante, o mais gostoso é que todo projeto que a gente trabalha junto, a integração do projeto de arquitetura com a luz que eu vou projetar, com a iluminação que eu vou projetar, já está bem adequada. O que sempre eu trabalho com o André, a gente vai executar nesse projeto, que é ajustar pequenos detalhes para aproveitar da melhor forma a arquitetura integrada à iluminação. Agora é a luz, vamos trabalhar a luz também. E destacar tudo isso aí que você está querendo colocar, porque eu já vi que você vai colocar umas coisas diferentes. E a história não acaba aqui. Ainda tem mais processo criativo pela frente. Logo mais, nós vamos encontrar os demais da equipe. Os engenheiros, a paisagista e também retornaremos com o Danilo. E você que não cumpre esse cronograma... Crumpa! Vai, um, dois, vai! Pra essa grande criação. Que coisa linda! Tem uma história, né? Você viu? É uma egrégora. Pulões pra gente poder estar fazendo essa fundação. Manda bala. Maravilha.